scoot in a little bit more so it picks up your audio. Do you mind sliding in just a little bit more so it picks up your audio? I know everybody would rather talk about wins than losses, but it's been 9 months since the first loss. I'm just curious kind of what the focus has been like since that result. Todo mundo sempre quer falar de vitória, não de derrota, mas faz 9 meses da sua derrota, que como é que tem passado isso? Então, cara, eu tô muito bem. Eu acho que um grande campeão sempre tem que passar por vitórias e derrotas, né? Você tem que passar por todo tipo de situação para você estar pronto para ser campeão. Então, eu tô me sentindo muito bem, muito mais amadurecida. Eu acho que essa derrota era o que faltava ali para eu amadurecer ainda mais como atleta. I feel very good. I think that any champion needs to go through all aspects of the game, winning, losing, going through everything. So I feel that after losing that fight, that I've matured a lot as an athlete. Nice. And still, when you come back on a pay-per-view main card, I mean, so it's a big spot. So does that feel like, you know, the organization still trusts you or believes in you to put you in that role? Yeah, e voltar nessa luta no card principal no pay-per-view, isso te dá sensação de que a organização confia em você, quer ver você. Então eu fico muito feliz e honrada, né? Não quero tirar nenhum mérito da minha adversária que aproveitou um erro meu, mas eu estava muito bem na luta, estava muito bem preparada, né? Cometi um erro por falta de amadurecimento ali, me deixei me levar e não ouvi meus corners. E eu acho que o evento, ele viu isso, né? E eu fico muito feliz e honrada de poder estar lutando um grande card, um grande evento. I'm very happy, you know. I think in that last fight that, you know, not to discredit my opponent, but she capitalized on a mistake that I made, but I was going well in the fight, and I think the organization saw that, and they decided to bring me back and put me back in the spot. So obviously you want to, you know, rebound with a win here, and then you get a last second change of opponent. Does that affect anything, bother you, concern you, that now I got to deal with this too? Yeah, agora você teve a chance de voltar, né, e aí acabou trocando a adversária. Isso mudou alguma coisa, te atrapalhou no camp? Então a gente sempre tem que estar preparado para tudo, né? A gente não sabe, por mais que a gente acompanhe todas as lutas do nosso adversário, a gente não sabe o que ele vai apresentar, né? Ali dentro do octógono, a gente sempre quer surpreender o adversário, né? Isso é normal. Então eu estou muito bem preparada para tudo. Eu acho que a Cijara segue a mesma linha da Marion Renault, porque é uma grande faixa preta, né, de jiu-jitsu. Então eu acho que ficou bem parecido o jogo ali. Yeah, you know, I don't think much changed. You know, we're prepared for anything. You can watch as much tape as you want, but you don't know what your opponent's going to do in the fight with you. So I think that Cijara is closely related to Marion Renault. They're both black belts, and so not much change. Nice. Last thing for me, obviously the goal is to win, but what else? Is it to prove to everybody that, you know, that last loss doesn't represent you, to silence doubters? What do you want to accomplish other than just win? Claro que sua meta é vencer, mas qual a sua outra meta? Você quer mostrar que aquela última luta foi o acaso, assim? O que você quer provar nessa luta? Eu acho que eu não preciso provar isso pra ninguém, né? Eu não tô ali pra competir com ninguém, tô pra competir comigo mesmo, vencer minhas barreiras, ultrapassar minhas barreiras e meus limites. O que me interessa é sair dali com meu braço levantado. Da última vez que eu fui querer dar show, acabei tomando uma derrota, a última vez que eu fui me empolgar. Então eu quero fazer um joguinho certinho ali, sair com meu braço erguido e pensar no próximo passo a seguir. I want to win, you know, I want to go in there and have my hand raised at the end. The last time I got excited in a fight, I ended up taking a loss. So what's important to me is to go in there. I don't need to prove anything to anyone. Karen, foram várias lesões, né, no joelho, várias cirurgias, até aquela luta com a Aldanha. E aí você tava com aquele sentimento, de recomeço, né, e aí acabou não vindo. Você acha que agora é o momento que você teve mais treino, enfim, como é que tá esse momento de agora? É um novo recomeço, essa luta? Eu sempre falo, né, que eu acredito muito em Deus, no tempo dele, na vontade dele. Se ele permitiu que isso acontecesse, é porque eu precisava disso. Independente de eu ter passado muito tempo afastado, mas eu estava muito bem para aquela luta, tinha perdido o peso muito bem, estava muito bem forte, focada, estava rápida. Mas eu acredito na vontade de Deus. Eu acho que isso era a peça que faltava no meu quebra-cabeça para me tornar um atleta melhor e até uma pessoa melhor também. Eu acho que eu não mudaria nada naquele dia, isso foi essencial para mim. She was asking if this is going to be a new restart to her career, and she basically said that, you know, the last fight was something that she needed to go through. It matured her as an athlete. It's something that she needed to go through to be able to get to the next level. Sim,
Você também teve um problema de visto, não foi? Tipo, a luta ia acontecer em Las Vegas, aí não sai, parece até que, tipo, são caminhos diferentes, né, pra você conseguir chegar até aqui. Como é que você tá agora, assim, que você finalmente chegou, você finalmente vai lutar, tem uma ansiedade, e o quanto a pandemia atrapalhou, né, esses planos todos de você lutar antes, enfim, de estar aqui agora. Mais uma vez, né, como sempre falo, eu sempre peço pra Deus me capacitar, né, que ele me capacite. Então acho que se não aconteceu antes é porque ele sentia que eu não estava capacitada, né, para isso tudo que fosse acontecer, o adversário, Deus já sabe de tudo, já sabia que ia mudar e tudo que fosse acontecer. Na verdade, desde maio que a gente está tentando lutar e aconteceu isso, e depois foi para agosto, dia 1º, dia 8, aí não consegui tirar visto e tudo que aconteceu, mas isso só me dá ainda mais vontade de ir lá e vencer, mostrar meu trabalho. Eu amo estar aqui, eu escolhi isso para minha vida e eu me sinto muito feliz de estar aqui. You know, you had the pandemic this year, then you had visa issues, you couldn't fight in Vegas and all these things that happened. And she said that basically she believes in God and everything happens for a reason at the right time. And, you know, the pandemic and then the visa issues, supposed to fight in August 1st and the 8th, and now she's here and it's the right time. Você já lutou faz 14 dias, né? Vai voltar a lutar agora. Você acha que isso é uma coisa que ajuda, atrapalha, enfim? O que você conseguiu também planejar nessa desde essa mudança de adversário? Então, a gente sempre tem que estar preparada, né? A gente, claro, deu uma estudada rápida ali no jogo dela, mas como eu falei anteriormente, ela é uma faixa preta, né, de jiu-jitsu, então ela vai buscar ali a zona de conforto dela, assim como eu também vou buscar minha zona de conforto. Em termos de preocupação, acho que ela que aceitou a luta em 14 dias, não foi eu, né? Então ela que tem que estar preocupada. Eu acho que você aceita e se mete aonde você acha que vai dar, né? Cada um sabe onde o seu calo aperta. Então, eu tô preparada pra tudo e acho que ela também tá, por ela ter aceitado a luta. Então, ela deve se sentir muito preparada e muito confiante. The question was regarding the change of opponents about 2 weeks ago. And she said basically the pressure is all on her. She's the one that accepted the fight on 2 weeks' notice. She's going to look for her comfort zone as well as she is. So, you know, it's all on her. She's prepared and she was training, so. As fãs, você enfrentar o número 10 e agora vai enfrentar o número 13, né? Enfim, onde você acha que essa luta pode te colocar na categoria e se você ainda quer fazer mais uma luta esse ano? Então, acho que várias ocasiões a gente já viu que o ranking não tem muito parâmetro, né? E que o que importa pra mim é as vitórias da minha adversária, né? De quem ela veio ganhando, então ela vem embalada, acabou de ganhar também de uma atleta, né? Sábado passado, muito dura, que vinha embalada, muito forte. Então, como eu falo, meu sonho é lutar com as melhores lutadoras do mundo, isso me deixa muito feliz, empolgada, e eu tô muito feliz de enfrentar ela. Acho que vai ser uma grande luta, ela vai agarrar essa oportunidade com unhas e dentes pra ela, né? Porque ali vai ser se ela consegue uma vitória, ela vai subir muito no ranking. Então, pra mim, eu vejo da mesma forma. Pra mim, toda adversária que eu enfrento é como se fosse a campeã. Até porque eu preciso passar dela pra dar o próximo passo. You're gonna face the number 10 and now you're facing number 13. How does that change? And you know, she said that she fought a couple weeks ago and she had a great opponent, and you know, she feels that if she wins this fight, if Shajara wins this fight, it's gonna catapult her on top of the division, and she feels it's the same thing for her. So basically looking at every opponent like she's facing the champion. A vitória perfeita seria... Que eu quero sair de lá com o meu braço erguido. A gente tá, eu venho passando por muita coisa até chegar aqui, vários problemas, vou ficar apenas com um corner na hora da luta, então eu só quero sair de lá com o meu braço erguido. O que aconteceu? O mestre Dedé testou positivo e eu só tô com um corner. Ele testou positivo aqui? E você acabou saindo ele vai ter que fazer com a gente, você não vai ter direito a outro corner, é isso? Não. E ele já saiu da zona da segunda? Já, ele não tá mais nesse hotel. Isso muda alguma coisa na hora da luta? Só me dá vontade, né, de ir lá e deixar ele orgulhoso. She asked what's the perfect ending, and she said the perfect ending is having her arms raised. You know, she went through a lot, now she's going to have only one corner because Dede tested positive, he's not going to be able to be in his corner. So, you know, most importantly is to get a win. Dede já não tinha testado positivo no começo de julho? Então foi negativo, né? Foi falso positivo. Então, tipo, ele testou positivo agora e... Agora aqui, chegando aqui. E ele tá com sintoma ou tá sintomático? Cara, ele falou que ele tava um pouco com moleza, febre, mas que ele tava se sentindo bem. Como se fosse um resfriado. Então, o teste que tinha dado anteriormente era falso positivo. Sim. So I guess, because Dede was in the news a couple months ago and it was a false positive apparently.
And so now I guess he's feeling a bit of pain in his body, and he's feeling a little bit weak, but that's about it. But it seems like he's positive this time. Ele tá te acompanhando via FaceTime? Ele todo dia a gente se fala, todo dia eu passo um relatório de que horas eu tô dormindo, quanto eu acordei com peso, quanto que eu tenho que tirar, a média. Então ele não tá presente fisicamente, mas ele tá toda hora falando comigo. É, você vai então estar só com um corner ou alguém vai, você vai conseguir alguém daqui? Até agora eu vou ficar só com ele, com o meu professor mesmo, Marco Louro, que já vem me acompanhando também desde o início, muito antes da luta do Aldo, quando o Dedé teve que ficar aqui bastante tempo aqui, ele já vem me acompanhando esse período todo, então estou muito feliz, vai ser nós dois contra o mundo. Em algum momento o UFC pensou em te tirar da luta pelo fato do seu corner ter... Não, porque a gente não veio junto. Ah, tá. A gente não veio junto. Eu vim antes e ele saiu depois do Brasil. A gente não teve contato algum. So I'll sum it up a bit. She's been talking to Dede, sending him a report, how much she sleeps, what time she sleeps, what weight she is when she wakes up, and kind of doing that virtually. And she's with Marcos Louro, who's been with her this whole camp because, you know, Andre was here with Aldo a couple months ago. So, you know, and she's probably not going to add anyone to the corner because till this point, there's nobody else. It's her and Laura against the world. Cool. Obrigada. Awesome. Thank you. Awesome.